Então, pessoal, eu tenho aqui uma notícia boa e a outra não tão muito boa assim. Primeiro, vamos com a notícia boa. A notícia boa é que os kits continuam sendo de graça, você não vai precisar pagar nada por isso. Como eu falei aí, os kits, por que os kits? Eu vou disponibilizar aí um set com quatro kits, né? Seria aí quatro kits gospels. Se eu demonstrar aqui para vocês, você vem aqui em Open Music. Quando você baixar aí, logicamente, né, os kits, em vez de você ir em Open Music, depois de você clicar lá, você vem aqui em Loud Set, Device Story. Você vai procurar aí a pasta que você destinou, né, para receber o download. No meu caso, está em download mesmo. E aí vai estar dessa forma aí, ó, quatro kits gospel no formato 7, né? Então você abrindo aí, clicou aí, ele já vai estar lendo aí os quatro kits. Vou mostrar aqui para vocês. Como vocês podem ver aí, ó, rock lento, valsa pop, pop 1 e o pop rock, né? São ritmos aí ótimos para estar tocando músicas gospels, logicamente todo tipo de música que você quiser tocar, né, nesse estilo aí. Rock lento, valsa pop, pop 1 e pop rock. Eu denominei aí como kit gospel porque geralmente são esses ritmos, né, são muito utilizados aí para estar tocando músicas gospels. Beleza? Então, agora vamos para a notícia aí não muito boa, que é: eu ainda não posso disponibilizar este link, né? Que vai ser um link aí no formato 7 para você tá baixando quatro kits de uma vez só. Então, o que é que você vai precisar fazer aí? Se inscrever no canal. Para eu estar disponibilizando esse kit, eu preciso de no mínimo 3 mil inscritos, né? Para eu estar disponibilizando aí link no formato 7, para que você possa baixar vários kits de uma vez. Nesse caso aí vai ser quatro kits de uma vez só. Aí você me diz: ah, mas eu já sou inscrito aí no canal. Então, o que é que você pode fazer aí para ajudar? Compartilhe aí com seus amigos, com familiares, compartilhe lá no Facebook, né? Manda o pessoal se inscreva aí no canal desse cara, ele é legal. Abre o vídeo lá, dê um like, beleza? Que aí a gente atinge os 3 mil inscritos aí rapidinho. Logo que atingir os 3 mil inscritos, eu já vou estar disponibilizando aí o link para download embaixo desse vídeo, ou vou estar trazendo outro vídeo com demonstrações aí tocando os outros ritmos, né? Que nesse vídeo aí eu só utilizei o pop rock, né? É um ritmo bem legal aí para tocar músicas gospels, como você pôde ver aí. Então é só isso. Se você for um sortudo, né, e já chegou aqui no vídeo e o canal já atingiu os 3 mil inscritos, logicamente o link já vai estar disponível aí embaixo para download. Mas caso ainda o canal não tenha atingido os 3 mil inscritos, o link ainda não pode ser disponibilizado. Que pena. Então ajude aí o canal, que o canal vai estar ajudando aí a você. Logicamente, chegando aí os 3 mil inscritos, o link aí com esse set de quatro kits gospel vai estar disponível aí para download embaixo desse vídeo. Valeu, obrigado. Espero que todos fiquem com Deus, esteja bem. Amém.